Olá! Sejam muito bem-vindas, sejam muito bem-vindos aqui ao canal da Diálogos do Sul. Hoje um dia de várias lives, não é mesmo? Hoje um dia histórico na América Latina. E eu fiquei me perguntando, deveria ou não fazer uma live a essa hora? É, depois de três lives, né? Essa é a terceira live do dia. Mas, dado o fato histórico de que a Suprema Corte da Colômbia decretou a prisão domiciliar do ex-presidente Álvaro Uribe, resolvemos fazer sim mais essa transmissão ao vivo. Vamos trazer hoje Amanda Arumi, que é doutoranda pelo Programa de Integração da América Latina, o PROLAN, que vai conversar com a gente sobre este fato e vai nos ajudar a entender o que é que está acontecendo na Colômbia. Não é muito fácil de entender, mas ao que tudo indica, né, até o momento, é um fato transcendente. Assim, esse julgamento ele está ocorrendo, né? Ou seja, essa investigação ela está rolando aí desde 2013, se eu não me engano aqui. Depois a gente confirma. É sórdido o caso. Tem aí paramilitar. Assassinato, corrupção de testemunhas. Então, assim, é uma lambança, mas é muito importante. Por quê? Porque Álvaro Uribe é o grande, digamos assim, é o grande delineador da política colombiana, uma política que está aí historicamente voltada à direita, em um país super complexo, e é isso que a gente vai tratar neste momento. Oi, Amanda. Oi, boa noite. Seja muito bem-vinda aqui ao nosso canal. Muito obrigada por ter aceitado o convite assim, tão em cima da hora. E a gente vai ter a participação também do Paulo Canabrava, que em breve se soma aqui à conversa. Bom, antes de mais nada, Álvaro Uribe tem a prisão decretada. O que a gente já sabe sobre essa mega treta que está acontecendo na Colômbia? Bom, está sendo um dia assim marcado por muitas visões emblemáticas, né? Então está sendo visto como um dia histórico, né? Porque demonstra que a imagem, né, blindada do Uribe e tão forte politicamente na Colômbia talvez esteja perdendo essa força, né? Então não é a primeira vez que o Uribe ele é acusado de ter relação com paramilitarismo, com narcotráfico, com diversos outros indícios de crime. Porém, é a primeira vez que algum processo avança, né, até ser decretado uma prisão domiciliar. Então, é um fato histórico na Colômbia, porque o Uribe ele não é apenas um político, um ex-presidente, né? Ele representa uma força política, né, que a gente pode chamar de uribismo. E essa força política é muito complexa na Colômbia, porque tem a ver com paramilitarismo, tem a ver com os acordos de paz, né? Então, ele é o padrinho político do atual presidente, que é o Iván Duque. E o Iván Duque e o Uribe são contra, né, o acordo de paz que foi assinado em Havana. Então, eles têm uma narrativa do conflito, uma narrativa da guerra, que ela é muito polêmica atualmente na Colômbia. Então, a Colômbia se encontra num momento totalmente polarizado, né? Então, de uma sociedade que tem uma base uribista, que defende que as Farc têm que ser criminalizadas, que o conflito tem que voltar para ocorrer o extermínio, né, dessa força, e uma outra parte que acredita na paz, no diálogo, da necessidade dessa anistia política para que a sociedade consiga voltar a viver sem a guerra, né? Então, a Colômbia está polarizada e o dia de hoje marca um fato histórico, porque esse poder do Uribe, né, essa imagem tão forte do Uribe, está abalada. Muito bem, como você bem colocou, há muitos indícios e desde muito tempo já a respeito do envolvimento do Uribe com paramilitares. Inclusive, o Atílio Borón, que é um sociólogo super reconhecido e respeitado, chamou
chamou Uribe de narco-presidente. Então, assim, a Colômbia, a gente sabe que tem uma questão com o tráfico de drogas muito intenso, as pessoas chamam, acusam a Venezuela, acusam a Bolívia, mas o maior produtor de cocaína ainda é a Colômbia. E sempre foi. E, então, assim, o Uribe, ele tem relações muito escusas, muito problemáticas, mas por quê? Porque neste momento, como é que a gente pode entender por que que, sei lá, se deu esse duplo twist carpado na política colombiana que resultou agora na prisão dele? Bom, acredito que isso não significa o fim do uribismo, né? Significa que há um momento frágil para essa narrativa, para esse discurso e para essa força política, né? E isso não acontece de um dia para o outro. Então, a gente pode pontuar que desde 2010, quando se inicia os diálogos de paz, inclusive com o governo Santos, né, que o governo Santos tem essa grande contradição, né, que tinha sido apadrinhado pelo Uribe, porém, quando ele chega ao governo, ele sinaliza que ele quer sim os diálogos de paz, que ele ele, inclusive, assina os diálogos de paz em 2016, isso já demonstra que tem uma nova, né, vontade social e política contra essa lógica da narcopolítica, né? Então, a narcopolítica do Uribe, ela é representada por essas forças, paramilitarismo, latifúndio. Então, é um tipo de elite conservadora que representa, que é representada na extrema-direita, né? Então, esse uribismo, ele vem perdendo força, né? Ao mesmo tempo que polariza, ele perde força. Desde 2010, 2008, você já tem grandes manifestações. Então, eu acredito que é um cenário em disputa, né? A gente não pode dizer que é o fim do uribismo, porém ele está em disputa. Então, tem alguns fatos importantes, né? A assinatura no Tratado de Paz de 2016, ela é muito importante, né? Uma sinalização em prol da paz. Em 2018, né, o candidato da esquerda ou da centro-esquerda, mas da oposição ao uribismo, que é o Gustavo Petro, ele fica em segundo lugar com muitos votos, é muito expressiva a votação. Em 2019, tem um grande levante popular na Colômbia, mobilizado por movimentos sociais, diversos movimentos sociais. E todos esses fatos que eu estou dizendo, né, são fatos que pontuam a crítica ao uribismo, a crítica a esse questionamento do processo de paz, né? Então, tem uma polarização na Colômbia. Então, o que a gente pode observar é que não existe mais esse cenário de blindagem total do Uribe, né? Então, muitos dos aliados do Uribe já foram presos, né? Então, muitos do que foram acusados de paramilitarismo, de narcotráfico, foram presos. Então, mostra que a correlação de forças hoje, né, está um pouco frágil para a imagem do Uribe. Mas também não significa que ele não tenha base política, não significa que seja o fim do uribismo na Colômbia. Uma coisa que você traz, que eu acho super importante aqui destacar, deixa eu ver se eu consigo compartilhar, tá aí sem imagem, não sei porquê, mas o Ivan Cepeda, ele fala, ele deu uma declaração, ele fez uma coletiva de imprensa. E aí, nessa coletiva, ele deu essa declaração de que não há pessoa acima da lei na Colômbia. E aí é muito interessante, vai nesse sentido do que você traz, porque ele ressalta, né, assim, ó. Cadê? Peraí que eu vou pegar aqui. Hoje mudou alguma coisa na Colômbia. Existe uma constituição para o bem dos colombianos. E ele destaca que não é a questão de... E na coletiva ele não entra no mérito, né, de quem é Uribe, não critica Uribe, não fala nada sobre isso. E ele diz que é preciso ter um cuidado. Então, assim, existe uma constituição na Colômbia que hoje foi respeitada e foi tratada, foi levada em consideração. Porém, não é para fazer um alarde político em cima disso, porque está tudo em disputa, né? Então, também... há que ter esse cuidado, e você traz isso bastante, com bastante destaque quando você fala, né, não é o fim do uribismo. Mas você acha, assim, o presidente Iván Duque, ele está debilitado já há algum tempo, a popularidade dele vem caindo, e essa questão do acordo de paz, da violação do que foi
do que foi assinado com as FARC, né, com a guerrilha, tem derrubado muito a popularidade dele. Ele é um presidente fraco. Você acha que esse fato envolvendo o Duque e a fraqueza política dele tem alguma relação com esse desmonte também, em partes aí, do Uribe, do uribismo? Eu tendo a acreditar que a Colômbia ela caminha lentamente para um avanço dessas instituições democráticas, né? Então, o processo de paz ele fortaleceu muito os caminhos democráticos. E hoje, quando a gente vê, né, que o Uribe não é mais essa figura política isolada, blindada, que ele pode sim ser julgado, também é um fortalecimento das instituições. Mas, infelizmente, a gente não pode enxergar a Colômbia de maneira apenas doméstica, né, do seu contexto doméstico. A gente tem que entender a Colômbia dentro do aspecto regional. Dentro do aspecto regional, por mais que o Iván Duque esteja perdendo a sua força, a popularidade, a Colômbia ela tem um grande apoio dos Estados Unidos. E ela representa, né, esse espaço do militar estadunidense, né, na América Latina, e a gente tem um conflito com a Venezuela. Então, eu não acredito que, geopoliticamente falando, essa força, Uribe e Iván Duque, a extrema-direita, estejam muito fragilizadas. Eu acredito que, nos últimos anos, né, as instâncias democráticas, os caminhos democráticos, eles estão avançando, inclusive eles resistem. Hoje, na Colômbia, eles resistem historicamente, né? O movimento armado resiste historicamente, mas os movimentos sociais também demonstraram grande força nos últimos anos. A gente não pode entender a Colômbia só do seu fator doméstico, a gente tem que entender o processo de paz como um fator regional, a Colômbia como um país estratégico e alinhado aos Estados Unidos do lado da Venezuela. Então, assim, não é simples falar que, sim, estamos indo numa fragilização constante dessa extrema-direita, porque tem um fator internacional. Então, acredito que a popularidade dele tem caído, principalmente pela questão econômica, do avanço do neoliberalismo. Então, antes do Covid, né, já tinham fortes críticas a essa agenda neoliberal que estava sendo imposta ainda mais profundamente na Colômbia. Então, a Colômbia é tradicionalmente um país de direita, onde tiveram muitas ações neoliberais, com poucos direitos, e no ano de 2019, o governo do Iván Duque intensificou isso ainda mais. E hoje, com a crise do Covid-19, fica explícito que o neoliberalismo não tem respostas, né, para essa grande crise social. Então, ao mesmo tempo que existe uma fragilização dessa extrema-direita, existe também um contexto regional e internacional, que a extrema-direita colombiana tem grande apoio dos Estados Unidos. Ai, meu Deus, que complexo. A Ana Laura perguntou, você não dorme, Vanessa? Parece que não, não é mesmo? Essas olheiras não me deixam mentir. A Maria Medeiros diz, parabéns pela iniciativa, muito obrigada. O Oscar, grande Oscar, está sempre aqui com a gente. Vanessa, a guerreira risonha da Diálogos do Sul. Um saludo desde Potosí. Saludos. Yudi mandou uma carinha. E a Pamela, veja só, gente, Vanessa descobriu que eu gosto de meninas e fez essa live para me juntar com essa deusa nipônica. Olha. Amanda chama no privado. Meu Deus! Amanda, isso que você me falou, que você falou, me despertou aqui, acendeu uma luz amarela, para não dizer já vermelha. A gente pode estar vendo um cavalo de Troia aí, então, você acha que isso pode ser, enfim, não sei, alguma ação ou para fortalecer uma extrema-direita, uma extrema da extrema-direita, ou seja, fortalecer um grupo contrário ao Uribe, ou algo assim, porque, exatamente, pensando no contexto regional, a gente não tem um cenário de diminuição da força das direitas, né, no continente. Então, como é que a gente pode ver isso? Poderia ser um cavalo de Troia, assim? Não, eu não acredito que seja um cavalo de Troia. Eu acredito que a política não possa ser vista de uma maneira linear, né? Então, a gente não pode dizer que isso representa uma totalidade, porque é muito mais complexo que isso. Então, o Iván Duque vem se fragilizando, né? E, com certeza, o Uribe agora tem sua imagem abalada, mas, ao mesmo tempo, né, isso polariza a sociedade. Então, já está tendo esse movimento, né, dizendo que
está acontecendo uma grande loucura na Colômbia, porque um grande herói como Uribe vai ser preso enquanto os guerrilheiros estão no Congresso. Então, não significa que eles vão deixar de existir, que essa extrema-direita está próxima a seu fim, porque tem um apoio internacional e tem uma base política muito sólida, construída por décadas na Colômbia. Então, a Colômbia ela é complexa porque ela tem uma relação com a violência histórica, né? Então, muitas coisas a gente não consegue compreender porque a gente vem muito com o discurso da paz. Mas o governo do Uribe, ele intensificou militarmente, né? Então, a força militar avançou muito com o Plano Colômbia dos Estados Unidos, então teve essa grande proximidade e construiu na sociedade camadas dessa militarização e desse discurso da violência. Ou seja, tem uma parcela da sociedade que acha que não deve ser cumprido esse acordo de paz, né? Que o acordo de paz significa você premiar esse inimigo, e que esse inimigo tem que ser aniquilado. Então, isso existe na sociedade colombiana e não desaparece de uma hora para outra. Então, a extrema direita na Colômbia, ela tem uma base sólida e ela tem um apoio internacional. Então, não acredito que seja algo armado como contra o Uribe. Eu acho que existem instâncias na democracia que elas realmente são democráticas e outras não. E hoje demonstrou que a instituição, né, judicial da Colômbia teve uma autonomia. Então, a gente não pode ver como uma grande vitória, mas também não pode ver como um não dia histórico. É um dia histórico porque mostra que está fragilizada essa imagem. Então, eu acho que são várias coisas que acontecem na Colômbia nesses últimos anos. Então, 2010, quando se inicia o diálogo de paz, é uma vitória muito importante. 2016, quando tem a assinatura do acordo de paz, é muito importante. 2018, quando tem uma força expressiva, Gustavo Petro. E 2019, os levantes populares. Então, tem um avanço, ao mesmo tempo que tem uma ofensiva intensa. É uma discussão. Bom, muito bem. Anuncio aqui a chegada. Paulo Canabrava se soma aqui a nós nesta conversa. Seu Boa Paulo, noite. Quem é Álvaro Uribe? Ixi, Maria. Ixi, Maria. Por essa expressão, vocês já devem estar desconfiados de que eu tenho uma péssima impressão do Álvaro Uribe. Mas, olha, antes, quero dizer uma coisa. A Colômbia é o país mais incrível que nós temos no continente. Eu amo a Colômbia. A Colômbia é um país caribenho, né? Garcia Márquez é caribenho, porto de saída da onde levava o nosso ouro, por Cartagena de Índias. Levava o nosso ouro para enriquecer as costas europeias. A Colômbia é um país amazônico, totalmente, né, amazônico. É um país andino, com populações quechuas, e é um país do Pacífico. Veja se não é complicada essa geopolítica da Colômbia. E a Colômbia, desde há muito tempo, para não voltar muito no calendário, aí, vamos nos pôr aí na década de 80, a Colômbia é maior, fornece 90% da cocaína consumida no mundo. Então, a gente não pode falar da Colômbia sem falar de cocaína. Sem falar de tráfico, que é o puro narco-estado, assim, estrito senso. E quem comanda esse narco-estado são os Estados Unidos, que é o maior consumidor de cocaína do mundo. Então, você vai me perguntar, Uribe, quem é Uribe? Uribe era o caçula do clã Uribe. Alvarito, né? Foi eleito vereador, prefeito, depois
governador, depois senador, depois presidente, tudo isso pelo cartel de Medellín. E quem era o cartel de Medellín? Além do clã Uribe, eles tinham como executivo, veja bem, um cartel tem o comando, que é quem maneja o dinheiro e tudo isso, quem traça os planos de inteligência, quem tem os bancos, esse é o comando. E tem o executivo, que é aquele que produz e trafica. Né? Álvaro Uribe, todas as campanhas que ele fez, desde prefeito e tal, tudo isso foi pago pelo, como chamava lá cartel de Medellín. Cartel de Medellín, depois aí pegaram o Pablo Escobar, acabaram com ele. Mas olha, a gente pode fazer, eu gostaria de fazer, vou combinar com a Vanessa aí, um programa nosso só para mostrar o que é a Colômbia como instrumento de fornecimento da droga para os Estados Unidos. É a maior vítima. Você está me olhando com uma cara assustada aí. Como é mesmo seu nome? Amanda. Amanda. Amanda Aruma, São Paulo. Paulo. Amanda. Minha colega do mestrado. Ela está no doutorado. Isso. Não me provoca. Se faz uma pergunta, eu respondo. Ele estava doido para contar aqui quem era Uribe e o envolvimento da família em ações não muito, digamos, corretas, né? Com essa questão aí. Olha, não me ouviu? Sim, estou ouvindo, estou ouvindo. Tá. Estamos aqui em triálogo. Agora quero ouvir a Amanda. Bom, eu acho que é muito pertinente, né, o que o Canabrava traz em relação às drogas, né, e ao narcotráfico. Então, fazendo uma provocação, né, o porquê eles não querem a paz, né? Sendo que o acordo de paz, um dos objetivos do acordo de paz é a substituição do plantio de coca, que tinha muita correlação com as FARCs e com a sociedade, porque quem planta a coca, né, não necessariamente é o traficante, sim, é realizado por uma sociedade dependente economicamente daquela cultura. E os grandes traficantes estão na narcopolítica. Então, isso também nos traz um questionamento do porquê não querem a paz, do porquê não querem esse combate da droga dessa forma, substituindo economicamente por outros plantios, né? Então, ao mesmo tempo que tem essa relação com o narcotráfico, tem uma relação muito profunda com a militarização e o paramilitarismo. Então, o paramilitarismo são pequenos exércitos particulares, né, que são utilizados para defender essas forças no interior da Colômbia. Então, como o Canabrava disse, geograficamente a Colômbia é muito complexa, né? Tem a floresta, tem o Pacífico, então ela é extremamente complexa. E esse interior da Colômbia, ele é permeado por essas estruturas de poder do narcotráfico e da narcopolítica. Então, com certeza, o Uribe, ele sai dessa estrutura e ele representa politicamente essa estrutura. Então, por isso que há uma disputa muito profunda na Colômbia, e a gente vem questionar, né, o que significa isso, porque a decisão de hoje, ela consegue, ela é muito esperançosa e muito importante, porque ela consegue marcar na história essa relação do Uribe com o narcotráfico e com os paramilitares, que nunca foi oficial, né? Sempre ocorreram denúncias, porém nunca ficou confirmado. Então, isso é muito importante para a história da Colômbia também. Maravilha. Eu quero te fazer uma pergunta, mas vou trazer aqui o pessoal. Algo que caracteriza a Colômbia é o assassinato dos dirigentes das organizações sociais, especialmente rurais. Há avanços para encontrar os culpados desses assassinatos? Nos perguntam Oscar Álvares. Na verdade, esse é o retrocesso do processo de paz, né? Então, o processo de paz, ele foi assinado em 2016,
com o objetivo de dar fim ao conflito, né, principal com as FARC. Então, ao mesmo tempo que o Estado ele descumpre, né, não implementando economias alternativas, não dando assistência jurídica, que foi prometida em Havana, ele também assassina, né, essas lideranças que têm sua anistia política, né, ex-membros das FARC, ou lideranças campesinas mesmo, estão sendo assassinadas. Então, não é apenas um não cumprimento do acordo de paz, e sim a intensificação da guerra de uma maneira muito covarde e muito injusta, porque as FARC entregaram as armas na ONU, se desarmaram, se comprometeram com o acordo e estão sendo atacadas. Então, eu também compartilho do sentimento do Canabrava pela Colômbia. Sou apaixonada por esse país, mas ao mesmo tempo eu suspiro, porque a gente está conversando aqui é de mortes mesmo, de assassinatos, a líderes campesinos, lideranças políticas. É algo muito complexo. Só trazer um número aqui, gente, ó. 300 líderes sociais foram mortos somente no governo de Iván Duque, desde o governo de Iván Duque. E 211 ex-combatentes, ou seja, pessoas que estavam envolvidas com a guerrilha, foram assassinados desde a assinatura do acordo de paz. Então, assim, não tem o que a Amanda está falando, né? Não tem paz. Desde do foi Bogotá, violado totalmente. Desde o Bogotá, que começa a violência na Colômbia, um período chamado violência, né? Uhum. Quantos foram? Tem 300 mil assassinados. Que isso? Está falando agora de 30 mil? Não, estou falando de 300. Mil? É. 300 mil. É uma loucura. Agora, a raiz de tudo isso, né, a gente tem que buscar no Hemisfério Norte. Que é lá que está o poder real da Colômbia, desde que ela passou a ser o principal fornecedor da cocaína. Olha, eu estou te falando de 90%, não é brincadeira, não. Né? E desses 90% de cocaína, hoje a maior parte dela passa pelo Brasil. O Brasil está assim, quase que no mesmo nível de narco-estado. Porque uma grande parte da cocaína. Agora, quem é que faz o tráfico? Isso que a gente está assistindo hoje, quando eles. É briga entre máfia pelo poder. Né? O judiciário agora vai pegar o Uribe. Pô, por que ele não pegou antes? Isso é briga, disputa de hegemonia. Como a gente tem aqui o PCC brigando com os outros traficantes, né? É guerra. Só que a guerra deles não envolve a justiça. A guerra de gente grande, né, envolve o Estado Maior do Exército, toda a inteligência do Estado, a própria estrutura da administração do Estado. E as relações que eles têm com os Estados Unidos. Você não pode abstrair do que está acontecendo na Colômbia hoje com o fato dela estar dentro da OTAN, né? Com o fato de ter lá um general, junto com um general brasileiro, sendo apresentado ao trunfo. Olha aí, o general que comanda as Forças Armadas da Colômbia está aqui a nosso serviço. Tá? Eu vou pedir para a Vanessa colocar muitas vezes esse vídeo no ar. Né? É uma coisa assim alucinante. Né? Os comandantes das nossas Forças Armadas dizem, né? E aí o comandante, o almirante Craig lá, dizendo para o Trump, ah, está aí o colombiano e está aí o brasileiro a nosso serviço. Então, você não pode pensar na Colômbia achando que é uma briguinha interna. Não, é briga de gente grande, muito grande, pelo controle do quê? Do tráfico. Porque você não faz ideia do que é o dinheiro que circula nisso.
Aí você não faz um ilícito no mundo que envolva alguns milhões de qualquer moeda sem a participação de um banco. Então, você, né? Vê aí o que é que está envolvido nessa briguinha aí. E deixa eu te perguntar uma coisa. Nas eleições, falava-se muito que o Brasil ia virar Venezuela, ia virar Cuba, principalmente a Venezuela, que estava na moda, né? Falar de Venezuela. E aí, muita gente da ala progressista olhou e falou: bom, agora a gente virou, foi uma Colômbia, né? Porque a gente tem aí a proliferação de paramilitares. Bom, é só fazer o esclarecimento que eu sempre gosto de fazer. Quando a gente trata de América Latina, a gente chama de paramilitares. O que aqui no Brasil a gente chama de milícias, que são grupos armados que têm um braço estatal, geralmente são policiais ou ex-policiais, e que atuam de maneira ilegal, regulando o tráfico de drogas ou outras coisas ilícitas. Mas o que lá chama paramilitar é que chama milícia, por enfim. Então, a gente tem aí, aqui no Brasil, esse fortalecimento tremendo das milícias ou dos parapoliciais, como também a gente pode chamá-los. Você vê algum paralelo? Você concorda com esse paralelo entre a Colômbia e o Brasil? Você acha que o que está acontecendo lá tem algo a nos mostrar, tem algo a nos ensinar do lado de cá? Da fronteira, né, digo? Infelizmente, tem muitos paralelos, O Brasil, com certeza, está avançando para uma Colômbia. Então, tem alguns fatores, né, muito importantes, como você citou. Né? O paramilitarismo e as milícias, a gente consegue fazer relação, claro, né? Na Colômbia se planta muita cocaína, exporta a cocaína, então ela é mais rica, mais intensa, todo esse mecanismo com os paramilitares. Mas também tem uma coisa muito triste chamada uribismo e talvez bolsonarismo, né? que é uma extensão da figura política que a gente não sabe ainda o poder. Então, na Colômbia, quando eu comecei minhas pesquisas, eles falavam para mim de populismo de extrema-direita. E eu não queria concordar teoricamente com isso, porque para mim populismo vinha de uma definição de pautas relacionadas ao trabalhador da América Latina, então teoricamente não queria acreditar nisso. É, mas quando a gente vê surgindo aí algo que a gente não sabe se é um fascismo de extrema direita, mas sim a imagem de uma pessoa que se estende na política, na família, que cria uma força que a gente ainda não consegue definir teoricamente, a Colômbia está nos ensinando. Então, o uribismo atravessa décadas, né? Então, as pessoas se definem como uribistas, acreditam, está muito relacionado com as fake news. Então, a Colômbia, ela se antecede à eleição do Brasil, né? No plebiscito pela paz, teve muita fake news. Então, tem muitos fatos históricos. Outro fato importante, com certeza, na Colômbia, numa proporção muito maior, é o assassinato da Marielle. Quando a Marielle foi assassinada, eu estava na Colômbia e os colombianos me alertaram, eles falaram: olha, isso realmente é muito grave, isso é anarcopolítica, isso é a milícia, isso é o paramilitarismo. Então, imaginem 300 Marielles, né, desde que o Iván Duque está no governo. Então, é muito mais intenso, mas a gente caminha rapidamente para essa direção. Infelizmente, nós estamos virando Venezuela e sim Colômbia. Interessante, né, esse negócio, essa comparação aí que ela fez. Estamos virando Venezuela e Colômbia? Não estamos virando Venezuela, estamos virando Colômbia. Olha, a tática que eles estão usando aqui, eles estão copiando o chavismo. Só que o chavismo é sem ideologia, a mando dos Estados Unidos, para combater... Não, vamos usar outro nome, São Paulo. Aí a gente vai ter que discordar de uma maneira bastante... Vamos ter que discordar de uma maneira enfática. Está melhor. Não chama chavismo. Isso chama, como a Amanda colocou, populismo. E aí é um populismo de direita. Chavismo é uma coisa específica. O populismo está completamente desvirtuado hoje. Hoje os caras, principalmente os europeus, populismo, o cara...
Um Bolsonaro é populista, um Trump é populista, o Lula era populista, enfim, fizeram a maior confusão, descaracterizaram completamente o que era populismo. Quando eu estudava aí, era, né, o cara que falava muito e fazia pouco, né, e com isso tinha apoio popular. Fizeram uma mistura danada. Hoje, populismo desqualifica, né, qualquer governo popular. A gente precisa tomar muito cuidado com isso, porque o sistema que domina aí a comunicação usa populismo para desqualificar o popular. Uhum. Né? E, então, qualifica como iguais populista tanto o louco de direita como o cara de esquerda que quer fazer um governo popular. Mas aí, o chavismo como ocupação do poder, você tem que levar em consideração que durante todo esse tempo, os militares brasileiros estavam lá dentro, com muita intimidade com os militares da Venezuela. Então, eu digo, eles praticaram aqui a captura do poder muito parecida com aquilo que eles fizeram na Venezuela. Só que os militares da Venezuela, como os militares peruanos, que inclusive ajudaram na formação desses militares da Venezuela, tinham um sentido de pátria revolucionária. O Chávez, poxa, você assistiu um discurso do Chávez, o Chávez era um homem culto. Né? Muito culto. Muito preparado, ele sabia a história deste continente, talvez até mais do que eu. Que... Então, aqui eles resolveram fazer o chavismo da ignorância, sem o bolivarismo, mas como tática de captura do Estado. É o mesmo. Bom, tem a componente. E, veja, armar o povo. Esse é o discurso do Chávez. Sim. Entendeu? É, tem lá uma lógica, mas é uma comparação muito complicada. Mas vamos voltar para a Colômbia, senão Venezuela sempre captura o debate, gente. A Ana Laura perguntou, por que a Colômbia, de novo a Venezuela, por que a Colômbia não é vista como uma ditadura, sendo que é muito mais violenta do que Venezuela e Cuba, que são pintadas como sangrentas? Deixa eu só fazer uma observação aqui, já aqui, ó, o André observou, estão fazendo horas e mais horas extras, pessoal. Então, vamos só tentar ser mais concisos para a gente... Enfim, eu falei que ia ser só meia hora de live, a gente já está com 40 minutos, mas vamos ser mais concisos para a gente... Bora lá, por que Colômbia não é uma ditadura e por que Venezuela e Cuba são taxadas como ditaduras sanguinárias? Então, outra coisa que a gente tem que prestar atenção na Colômbia é que a Colômbia não teve ditadura, né? A Colômbia teve uma ditadura das classes dominantes, de uma elite, né, que se dividiu, se alternou no poder e conseguiu construir todo esse poder nas camadas da sociedade. Então, tem um Estado muito forte, um Estado terrorista, né, que persegue movimentos sociais. Então, a gente tem que prestar atenção nisso também. Então, não necessariamente a gente pode observar no Brasil uma ditadura militar, mas também pode ocorrer uma ditadura democrática, como ocorre na Colômbia há muitos anos. Então, tem muita coisa a ser observada na Colômbia, né? Então, foi uma ditadura das classes dominantes e não necessariamente uma ditadura militar. Então, eu queria responder também que a Vanessa tinha perguntado sobre a questão do que a Colômbia nos traz de exemplo, né? Então, a Colômbia nos traz muitos exemplos de resistência, da vida. Então, ao mesmo tempo que tem esse Estado terrorista, né, esse Estado que oprime, que assassina, que acaba com os movimentos sociais, a Colômbia resiste desde então, né? E o que a gente vê nos últimos anos é o crescimento desses movimentos sociais, né, e desses posicionamentos políticos em prol da paz e em prol dessa autonomia
da Colômbia. Então, o processo de paz, na minha opinião, a gente não pode abandonar o acordo de paz. A gente não pode abandonar porque foi um grande progresso para a sociedade colombiana. Então, tudo que a gente está conversando aqui, né, todos esses pontos, né, hiperpolêmicos, foram colocados de uma maneira séria com os movimentos sociais e com o Estado, e dialogado para construir uma proposta e uma saída. E isso é muito positivo para a sociedade da Colômbia, e o acordo de paz possui raízes na sociedade, né, que ajudam a gente ter uma esperança. Então, com certeza, os diálogos de paz e o acordo de paz de 2016, ele tem uma raiz na sociedade que leva a sociedade a resistir. Então, a gente, eu acredito que a Colômbia nos traz muitos exemplos negativos, mas ela nos traz elementos positivos. E uma dessas coisas positivas é exatamente o que eu estudei no mestrado, que foi a Marcha Patriótica e como os movimentos sociais se articularam em prol de um tema. Então, um guarda-chuva de movimentos sociais em prol da paz. Então, naquele momento, eles abriram mão das suas pautas temáticas, dos seus posicionamentos teóricos marxistas, de todas as suas definições de movimentos sociais, e se direcionaram em prol do acordo de paz, porque eles sabiam que eles precisavam dessa unidade para defender a paz. Então, eu acho que esse exercício, né, de uma coalizão ampla, né, em defesa de um tema único, é uma grande experiência que a Colômbia tem a nos ensinar. A paz na Colômbia passa por livrar-se da ocupação dos Estados Unidos. 8 bases militares, e quem fez o primeiro acordo para as 8 bases militares foi o Uribe. Depois veio lá quem era o Santos, né, que veio depois do Uribe, retificou... Juan Manuel Santos. Ratificou os acordos que o Uribe tinha feito. E agora, esse atual, né, abriu as pernas mais do que todos os anteriores, né, ao colocar toda a estrutura das forças armadas colombianas para atacar a Venezuela. Ainda agora, o mês passado, né, em abril, né, desembarcaram 600 tropas especiais dos Estados Unidos, estão lá treinando mercenários para fustigar, para ficar atormentando a Venezuela desde a fronteira com a Colômbia, que é uma fronteira muito extensa. Então, a paz na Colômbia, como a paz no mundo, né, depende da gente acabar com a hegemonia e o belicismo dos Estados Unidos. Não tem outro. Enquanto eles quiserem, né, estiverem lá, 8 bases, eu tô te falando de 8 bases militares dentro de um país. Que isso? Que soberania é essa? Então, tem muito comentário aqui, a gente não vai dar conta, mas eu acho que esse comentário do seu Paulo, essa observação, acaba respondendo aqui, ai meu Deus, eu coloco aqui e cubro a Amanda, acaba respondendo aqui, em parte, a pergunta do Gustavo Menon, que é outro companheiro lá do Prolan: seria importante, Amanda, colocar o envolvimento do narcotráfico e das facções de classes dominantes no sistema judicial? Além disso, qual a relação entre Corte Suprema com as influências do Zewa? Eu acho que aí a questão que o seu Paulo colocou já delineou bem que os Estados Unidos estão envolvidos em tudo, né? Mas aqui tem uma questão também trazida pelo Menon, que é bastante interessante, acho que a gente pode entrar, porque tá, é bem, bem pertinente no tema. Nos demais países, Equador, Brasil e Peru, os efeitos da judicialização da política foram nefastos, supondo aqui que ele está entendendo que essa ação contra o Uribe é a judicialização da política. Com a prisão de Uribe, não há qualquer relação com essa conjuntura, ou seja, é isso, ele está questionando se dá para entender essa ação contra o Uribe como parte da judicialização da política, como a gente tem visto na América Latina. O que, que vocês acham? Olha, para mim é cedo analisar isso, para mim o que me parece assim de primeiro momento é briga de gente grande, briga de cachorro grande. A gente não se mete, senão leva mordida. E
Vamos esperar um pouco que a poeira se assente para a gente ver quem é que está manejando cada um desses títulos. Olha como eu sou pessimista com relação a isso. É, eu tendo a ser não otimista, né? Mas a relação dos Estados Unidos com a justiça colombiana, ela é realmente muito próxima e representa uma fragilização da soberania colombiana. Então, tem inúmeros casos, né, de traficantes colombianos que foram julgados nos Estados Unidos e presos nos Estados Unidos. Então, isso é um debate nas relações internacionais, porque essa justiça colombiana ela é muito americanizada. Mas eu entendo o exercício de tentar fazer essa correlação, né, dos processos jurídicos e de prender ex-presidentes, mas na minha cabeça ela não faz tanto sentido quando a gente está pensando nessa virada, né, de governos populares para a extrema-direita. Então vamos pensar, né? A Colômbia, ela é um país importantíssimo para os Estados Unidos, como o Canabrava disse, em relação às suas bases militares. Então, os Estados Unidos não faz nenhuma guerra sem saber que ele tem capacidade militar para ela. Então, essas bases militares, elas são determinantes, né, para essa hostilização da Venezuela. Então, a minha questão é, por que prender um homem que é contra o processo de paz, é contra as FARC e é a favor, né, dessa política de extrema-direita anti-Venezuela, é a favor de invadir a Venezuela e representa uma base política, né, desse discurso. Então, ele consegue sustentar isso politicamente. Então, para mim, geopoliticamente falando, não faz tanto sentido. Mas eu também concordo que é cedo a gente entender. Na Colômbia, eu enxergo uma disputa de duas elites. Uma elite narcotraficante, paramilitarista, de extrema-direita, representada pelo Uribe, e uma elite a favor do neoliberalismo e da globalização, representada pelo Santos, né? Então, o Santos foi o homem da paz. Mas o Santos foi o homem da paz porque ele era progressista? Não. Santos foi o homem da paz porque ele queria paz para aprofundar o neoliberalismo na Colômbia. Porque tem locais, regiões, que o Estado não entra na Colômbia, porque tem um conflito. Então, são duas elites, uma elite neoliberal e uma elite de extrema-direita latifundiária, que eu consigo enxergar na Colômbia. Agora, dentro dessa extrema-direita, se a gente pode ter outras frações em disputa, eu também não tenho fatos ainda para colocar e para conseguir identificar. Mas, pensando em América Latina, nesse exercício do que é Colômbia para a América Latina, eu acredito que seja mais um fruto de um fortalecimento das instituições democráticas da Colômbia do que uma modificação da Lava Jato ou de alguma coisa na Colômbia, porque eu não consigo entender esses acordos de elite. É tudo, por isso que eu disse, é tudo joguinho de poder. É disputa de poder pelo poder. Nessa disputa de poder pelo poder, Não entra ideologia, não entra nada. E quem manda lá em cima continua sendo o mesmo Estados Unidos. E isso vem de longe, né? Isso. A Colômbia, inclusive, até pouco tempo atrás, que eu estava com 12 bases militares dos Estados Unidos. Aí a alta tecnologia permitiu que eu reduzisse para 8. O Peru está com 8 bases militares. Então, você vê, o Paraguai tem base militar dos Estados Unidos. Né? A Bolívia não tem, mas se continuar esse governo de ocupação que pegou o poder lá, vai ter. Né? A Argentina do Macri, né, está com 2 bases militares dos Estados Unidos, uma no sul e a outra na fronteira aquática aqui, nossa, né? E quem faz a patrulha nessa fronteira é Israel. Enfim, e isso, o Brasil está cercado por bases militares dos Estados Unidos. Agora, e a Venezuela é muito pior o caso, porque você tem
mais 12 bases em Porto Rico, você tem a base de Vieques em Porto Rico, você tem a grande base aérea, com o maior aeroporto da América Latina, que fica ali em Honduras, né? Panamá? Panamá, 12 bases militares do Panamá. Então, é uma loucura. E agora desceu uma frota com um imenso porta-aviões, né? Um porta-aviões não anda sozinho, ele anda com um monte de torpedeiro, fragante, isso, antes aquilo. O porta-aviões, ele comanda, digamos, a nau capitânia de uma frota, né? Esse porta-aviões está com 2.200 soldados yankees, bem preparados, né? Esperando ordem para invadir a Venezuela. Eu vou só fazer um comentário, seu Paulo, sem entrar no mérito do debate. O senhor, obviamente, traz um ponto aí que é super relevante, mas ao abordar assim, eu acho que a gente minimiza um pouco também a disputa interna, né? Porque, ok, que existe essa questão da ocupação estadunidense no Brasil, na Colômbia, mas existe a disputa interna. Não muda. Existe uma disputa interna, que a Amanda bem colocou, de um avanço da esquerda, inclusive na Colômbia, e do que a gente está falando. Pontuou aí em 2019 as marchas, o avanço das marchas, em 2018. 2018, o que aconteceu? Desculpa, Amanda, minha memória aqui já. Eleição. Então, e que aí a gente teve um avanço do o Cepeda, né, que concorreu. Enfim, coisas muito importantes, conquistas muito, muito importantes que foram feitas na Colômbia, que precisam ser levadas em conta, me parece. Mas aqui, a última pergunta, gente, para encerrar mesmo. O André, ele pergunta se... Pessoal, vou aqui, ó, vamos segurar aqui com a Amanda. Pessoal, sem assediar meus entrevistados, por favor. Como a retirada de Álvaro Uribe pode afetar as próximas eleições? Aqui, a Lívia mandou. Protege a Amanda aí, tadinha. A Amanda sabe se proteger, gente. Fica frio. Mas é isso. Como isso muda o tabuleiro? Te parece que há essa mudança no tabuleiro político? Isso pode impactar eleições? As próximas eleições serão eleições parlamentares ou já são eleições presidenciais? Eu vou dar uma checada aqui, quando que é a presidência? Espera aí que eu vou checar, já volto. Acho que ainda não. Eu acho que não representa um fim do uribismo, né? Representa um avanço a desconstruir essa blindagem judicial que ele tinha. Mas o uribismo, inclusive, está utilizando, né, esse momento político. O Uribe, que foi quem trouxe a notícia no Twitter, e aí ele tem toda uma narrativa muito sentimental da família, que ele está preocupado com a esposa dele, e se coloca como inocente, e reitera que o inimigo é a guerrilha. Então fala, a guerrilha está no Congresso, e eu estou sendo preso. Então polariza ainda mais a sociedade, e acredito que não seja o fim, mas sim o fortalecimento dessa disputa. Então, assim como no Brasil, é muito importante, né, o desdobrar desses acontecimentos políticos, a internet, as fake news serão determinantes para qualquer fortalecimento político ou não, no momento que a gente não está tendo os atos de rua, né? Mas em 2019 tiveram grandes manifestações na Colômbia. Então acredito que não é o fim do uribismo, e sim uma polarização, o aumento da polarização. Então, o plebiscito já foi polarizado, a eleição de 2018 foi polarizado, e a imagem do Duque, ela é muito mais frágil do que a do Uribe. O Duque tem uma imagem extremamente frágil. Quem elegeu ele foi o discurso de não a paz, e não a imagem dele em si. Então, a baixa popularidade dele não significa o fim do uribismo, né? Ele não tem uma imagem forte mesmo. Quem elegeu ele foi o Uribe. Então, não consigo identificar como o fim do Uribe, né? O Uribe ainda está no jogo. Uribe, você tem razão, não tem fim do uribismo, porque os Estados Unidos ainda necessitam do clã Uribe. E não vamos esquecer, ele tem muito poder, ele ainda é senador da República.
Esse cara foi prefeito, foi vereador, foi senador, foi governador do estado, Antioquia, né? Que é o estado onde está Medellín, não é isso? Hein, Vanê? Amanda. Eu não conheço bem a Colômbia, gente. Você não conhece a Colômbia, mas então... Infelizmente, ele... me falta conhecer, eu não conheço os estados. Eu falei Vanessa, mas eu queria tá falando Amanda. É, e tem muito poder. E muito dinheiro. Por isso que eu digo, isso é briga de gente grande, entende? Ele ainda tem muito poder. Ele ainda é senador por Antioquia, onde... Toda a carreira dele, de vereador a senador, de prefeito a governador do estado, né, de governador do estado a presidente, toda a carreira dele, né, foi com dinheiro do cartão de Medellín, né? Pablo morreu, foi... Né? Pablo Escobar é quem financiou toda a carreira dele, desde criancinha, porque era o caçulinha, né? O queridinho do papai. Então, aí ele tinha tudo, né? Foi estudar, imagine, foi estudar na Inglaterra, em Oxford. Tudo isso, filhinha, com o dinheiro do Pablo. Então, ele tem realmente ainda muito poder e vai ter... Agora, essa luta interna, né, é uma briga por quem fica mais próximo do tio Sam. Né? Porque quem maneja tudo, quanto mais divisão houver nisso tudo, quanto mais caos houver no país, o tio Sam é quem se favorece. O importante para eles é que a cocaína continua fluindo a preço barato para eles. É incrível, mas você tem que raciocinar, não pode raciocinar o que acontece hoje na Colômbia, na Venezuela, no Brasil, né, abstraindo o que é o tráfico de drogas. É isso. Pô, tem o Brasil está entrando aí nessa mesma onda. Não, pô, o Brasil já é o maior corredor. É o maior corredor do mundo. Que bom. Desses 90% da cocaína que abastece o mundo, eu acho que já 80%, pelo menos, passa pelo Brasil. Então, esse governo de fancaria que está aí, macomunado com o Comando Sul dos Estados Unidos, tudo isso tem o tráfico envolvido. É isso, gente. Durmam com essa. Tá bom para vocês? Amanda, olha, gente. Amanda, gostei muito de estar com você aqui. Fique sempre com a gente. Também gostei muito. Repita essa visita, né? Uma visita virtual. Assim. Eu acho ótimo, você é encantadora. Aprenda mais sobre a Colômbia, que nós precisamos de especialistas da Colômbia. Precisamos de gente que se interesse pela nossa América. Né? Então, a universidade devia formar os quadros especializados em cada um dos países da nossa América. Você está num bom caminho. A Colômbia é nossa América, e nós temos que libertar a nossa América, temos que libertar a Colômbia, o Brasil e tutti quanti. É isso aí, gente. Obrigada, Fernando, pelo convite. É isso aí, tivemos aqui uma audiência extraordinária, acho que vocês se interessam por Colômbia ou se interessam pelos meus entrevistados, estou de olho em vocês. Quantas gente, é isso.
Ah, tivemos bastante aqui, tivemos uma audiência bem boa no Facebook, principalmente. O pessoal do Facebook é muito tímido, eles não comentam. No YouTube o movimento é sempre maior, o pessoal já se conhece, vai comentando. Tem gente nova aí. Tem gente nova chegando. Yudi está aqui comentando. Tá, seja bem-vindo, a Nadive é nova também. Pelo menos nunca comentou, né? Tem gente também que fica tímido e não comenta. Bom, é isso. Curtam este vídeo, gente. Compartilhem. São Paulo, Amanda, muito obrigada pela participação. Voltamos a qualquer momento com novos plantões aqui. Vamos ter que voltar com essa questão do Líbano, né? Ai, o Líbano, gente. Isso aí. Vamos ver se a gente consegue alguém para falar sobre isso. Beijos para vocês. Ih! Para falar sobre isso. Não. Pode falar, te cortei. Pode desligar aqui. Né, um abraço virtual. Obrigado, gente. É isso. Não deixem de divulgar os nossos vídeos, porque no Diálogo do Sul você tem a expressão da verdade, o protagonista dizendo as coisas. É isso aí. Bom, então é isso, gente. Tivemos aqui um debate sobre... Opa, eu tô ruim no letreiro hoje. Tivemos aqui, basicamente, uma mesa, um debate sobre Colômbia, sobre a questão do narcotráfico, narcoparamilitarismo, narcoestado, como vocês queiram chamar isso. Muito rica aqui as contribuições de Amanda e Cana Brava. O Gustavo mandou muito bom, parabéns pelo trabalho. É isso, gente. Curta, se inscreva, compartilhe este vídeo. Amanhã voltamos. E a qualquer momento aqui neste mundo super louco que a gente vive, vai que, né, cai mais uma bomba, explode tudo como está acontecendo lá no Líbano, a gente volta aí. E não se esqueçam, na quinta-feira, dia 6, às 15 horas, entrevista exclusiva, um dialogando exclusivo do São Paulo Cana Brava com Roberto Requião. Vai ser também, assim, bombástico. Ele vai falar aí dessa questão da frente ampla, frente amplíssima, frente de esquerda, enfim. Então, não perca. Se inscreva no nosso canal, como eu já disse. E, claro, o jornalismo independente precisa de você. Faça uma assinatura solidária na Diálogos do Sul. Aqui temos o link para a nossa campanha. É só mirar o celular e você vai direto para o site do Catarse. Um grande abraço, até mais. Como me perguntaram se eu não ia dormir, vou dormir agora, tá bom? Tchau, tchau.